Aí daí, galera, Chopin Chile, carreteira austral. Olha, a imagem de hoje é essa. Valeu! Olha aí, Chaltén, né? No Chile, carretera austral, ó, de gelo. Isso é tudo água de gelo, deve ser água gelada. Se tivesse um limãozinho, um açúcar, nós ia fazer uma limonada. Porque gelo tem lá em cima, olha lá, ó. Aquilo branco, nas pontinhas lá, não é outra coisa não, é gelo e nós estamos aqui. Aí, ó, só um olhinho de fora, meu Deus do céu. Tá ruim o negócio, olha aí, ó. Tá frio demais, olha lá atrás, coisa de outro mundo. Carretera austral, aqui no Tire de Puerto Monte, a Vila Oringues. É isso daí, galera, valeu! E chegamos ao algum lugar, Palena. Medo? É pra lá, eu acho. É pra esquerda ali. 77 quilômetros. Vai tentar chegar lá ou vai procurar algum lugar? E aí, galera? Chegou o fim da tarde na carretera austral e a visão é essa. Ninguém? Onde você vai dormir? Hoje nós vamos dormir. No mirador aí, ó. Vamos armar a barraca aqui, a moto tá ali, nós vamos deixar ali atrás. A nossa visão é essa, no meio da estrada, na beira da estrada. Vai chover, mas nós estamos debaixo de um mirador. Ontem já choveu um pouquinho e pegamos um pouco de chuva na barraca, mas foi tudo tranquilo. Hoje nós vamos melhorar a maneira de nós montar a barraca para proteger a gente da chuva. É isso aí. Estamos aqui, ó. Olha aí, já tá querendo chover. Que aqui parece que todo dia chove. No fim da tarde, pelo jeito, graças a Deus. Graças a Deus, só no fim da tarde. Vamos desmontar aí pra ajeitar aí pra gente. Vamos montar nossa barraca aqui dentro hoje. Mais um dia sem banho? Mais um dia sem banho, dois dias já. Não é meu recorde ainda, meu recorde é 8 dias e eu tô só 2. É o segundo dia sem banho. Mas é isso daí. Depois nós vamos mostrar aí como é que ficou aqui dentro. Tudo montadinho, tudo bonitinho. O cheiro não tá muito bom, mas não tem problema não. Depois a gente ajeita. Valeu! Como vocês viram, nós vamos ficar aqui na beira da BR. Ai, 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 ai. Da BR 7. Eu já tô com meu macarrão no fogo, fervendo. Ai, por sinal, queimando minha mão. Embora ver. Estamos no álcool. Quando a gente dividiu as coisas, o bolanço foi para um lado e a gente foi para o outro. Estamos aqui. Ah, tá. Daqui a pouco. O que foi? Arrumei um campinho ali para nós. Foi nada. Arrumei. Por quanto? É, foi a melhor resposta que eu vi. O campinho é grátis? Se quer grátis, é grátis. Se não, colabore com quanto você puder. É, então. Aí tem 3 franceses lá de bicicleta. Aí nós vamos fazer a comida, comer aqui e vamos pra lá. Então não vai ter campinho hoje no meio da BR? Não, aqui não. Mas o campinho lá também é na BR. Vai ter ducha, pelo menos? Não. Então não adianta. Não tem nem ducha. Campinho pro campo não fica aqui? É, vamos ver, depois nós vê. Mas tá frio. Lá também não vai estar. Lá não vai estar quente. Ai, então tá bom. Então, mudando o assunto, nós não vamos mais dormir na beira da BR. Nós vamos pra um camping. Eu só vou terminar de fazer a minha comida aqui. Aqui eu vou comer. Então eu não vou sair daqui pra terminar de fazer a minha comida lá. Então, já tinha até limpado minha casinha, olha. Limpei minha casinha, joguei todo o lixo pra fora, olha. Olha o tanto de lixo que tinha. Agora, deixa eu fazer minha comida. Que eu também acabei de descobrir. Que?
O meu milho não é milho. É o quê? Leia. Porotos de soja. Foi igual aquele dia no coisa, nós compramos... lentilha achando que era poroto. E agora é poroto de soja. Eu comprei poroto achando que era lentilha, mas eu só fui pela foto. Mas não vai pôr poroto no macarrão. Eu só li, eu não li na verdade, né? Eu só mirei o desenho. Aí eu falei, ah, é milho, tá baratinho, 200 pesos. E comprou o quê? Feijão. Poroto feijão de soja. Soja. Que é pior. Feijão de soja. Mas não vai comer ele hoje. Feijão enlatado já não é muito bom. E de soja ainda, enlatado, então. Soja enlatada, vamos comer soja hoje. Eu não vou. Eu vou. Eu como, eu gosto. Me gusta. Gosta? Já comeu quantas vezes na sua Nenhuma, vida? Mas eu vou experimentar hoje. Se não prestar, fazer o quê? Vamos ver então ele experimentando o poroto de soja. Depois eu mostro pra vocês. Com essa imagem linda, maravilhosa, de um morro congelado nas pontas. Eu achei que era eu. Hein? E o que, que você descobriu hoje? Que aqui não neva, né? Não, neva. Na parte de baixo, não? Alguns lugares não neva na parte de baixo, só nos... só muros. Nas montanhas. Pelo menos foi o que me falaram, né? Não sei se é verdade. Eu tô vendendo aí o peixe que me venderam. Você vai comer o quê? Poroto de soja? Não, eu vou comer... somente meu macarrão com sardena. Com pescado. E... ah, isso se for, né? Porque eu tinha um desenho da sardinha e do tomate. Pra mim era só... Já pensou? Se não for? E se for só tomate? Olha, eu tô terminando aqui o poroto de soja. Vou experimentar. Você também vai? Como é que você precisa abrir a lata toda? Não, não é toda. É só uma granada. Já era. Acabar quebrando minha... ixi, tá fermentado, olha. Tá o quê? Tá fermentado. Cuidado com a unha. Ó, dá ali na lata. 1-0 pra lata. Vamos comer por outro desse, vamos ver se é bom ou não. Tan, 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 tan. Tem gosto de quê? Tá muito duro. Bem. Segura, não, deixa não. Eu ver. Como é que tá, colher? Não é ruim, não. É, não é ruim, não. Não vai colocar isso aqui? Não vai colocar no macarrão. Não é melhor deixar para outro dia? Não, agora já abrimos. Nós não sabíamos o gosto, nós abriu para experimentar o gosto. Quem já comeu caroço de jaca cozido? Não tem nada a ver. Gente? Não, não tem nada a ver. Tem meu ovo. Muito bom. Só faltou um salzinho, cadê o salzinho? Tá na moto. Então, eu espero que vocês estejam gostando do vídeo. E o meu oferecimento desse camping é para Massal de Descalvado. Para o Márcio Franciscato de Pranchita. Augusto de Recife. Josenildo de Pernambuco. Josenildo de Primavera, Pernambuco. Também. Um abraço grande aí, que ele sempre tá aí. Lá de Rosário do Sul. Ah, gente, eu sempre confundo. Eu tenho dúvida se é João Serafim Foleto ou se é José Serafim Foleto. Eu sei que ele é de Rosário do Sul, Rio Grande do Sul. É isso daí. E galera, o sobrenome dele é Foleto. Foleto, e um abraço para toda a galera do Bicho. Véio, Soledade, Rio Grande do Sul. É nóis, valeu. Aí, ó, tá ficando pronto aí, né? Ó lá, ó. Eita, que veio a chupada. Meu ovo, Ave Maria. É um animal mesmo, hein? Olha. Não, ficou ruim. Pelo ficou amor de Deus. Acho que a tua fome que tá grande demais. Porque tá uma sopa. Ficou uma sopa. Uma sopa, tá ótimo. Tá ótimo, é uma sopa. Eu gosto de caldo. Tá bom demais. Aí, ó, vamos degustar agora. Vamos comer e vamos voltar lá pro campo. Sem banho! É, porque... ela falou que o campo é grátis. Agora ele quis cobrar 3.500 pesos no banho, que dá na média de... 1, 2, 10, 20. 20 reais. Como é que é? Ontem era 1.000? Não.
Ontem era mil pesos, né, o banho? Era mil pesos ontem, que era R$7. Hoje é 3.500 pesos, que dá na média de R$25 o banho. Aí, de graça, eu já difícil tomar banho, imagina pagando. É isso aí, comer jantar. Hoje à vontade. Muita comida, muita. Você fez demais. Ah, eu tô com a fome que eu tô. Não, você não tá com muita fome, não. Valeu então, até mais. É isso aí, galera. Mais um dia findado. Estamos por aqui. O camping hoje vai ser aqui, ó. A Natália tá arrumando aí. É um camping na beira da estrada. A gente, a princípio, ia ficar lá no mirador, mas aí encontramos esse camping também, que é de graça. Ao fundo das montanhas, ali tem duas ciclistas. Tá ali as bicicletas. Também vão acampar aqui. A gente vai ficar por aqui hoje, vamos dormir aqui e amanhã a gente segue rumo a Vila Ourinhos. Estamos acho que 800 quilômetros de Vila Ourinhos, né? Acho que amanhã nós andamos uns 500, 600, é que hoje o dia inteiro foi praticamente de balsa. É, pegamos duas balsas, uma foi 4 horas e meia, a outra foi meia hora. Fora a espera da segunda, que nós esperamos quase uma hora para ela voltar, né? Então é complicado, hoje o nosso dia rendeu apenas menos de 200 quilômetros. Vamos ver amanhã. Amanhã a gente pretende rodar um pouquinho mais aí. Pelo menos 400, 500, vamos ver. Hoje tá muito frio. Vamos dormir. Apenas. Como é que tá aí? 7 horas, 8 horas já? Já é 7h30, 7h40. Hoje vamos dormir cedo. A moto tá aqui. Tá beleza, o pessoal tá ali. E estamos aqui num camping. O irmão aqui disponibilizou pra gente. Um chileno, perguntei para ele quanto era, ele falou, se você quer de graça, é de graça. Agora, se você não quiser, pague aí o que você acha que deve pagar, as suas condições financeiras te permitir. Então amanhã a gente vai dar um agrado para ele ali e vamos seguir. Não muito cedo, amanhã a gente vai dormir um pouquinho mais. O que quer dizer? Dinheirinho? Concha do mar. Onde tu arrumou essas conchas? Lá numa coisa. Na onde? Na balsa. Ah, é? Aí, tinha bonitinho, peguei. Com certilena. Então, galera, então é isso aí. Valeu, abraço. E amanhã a gente, logo cedo, já damos aquele alô. Fizemos um rango aí, como vocês viram. Macarrão, sardinha e poroto. De soja. É, muito top. Vamos dormir. Valeu, abraço. Chegou a hora de apagar as luzes. Ó. Eu tenho um pequeno, grande, grave problema. Os meus pés, eles não querem esquentar. Um pequeno, grande, grave problema. Grande, não é grave. Pequeno, grande e grave problema. Olha, eu tô com duas meias e um pedaço dessa capa térmica aqui que nós ganhamos do Paulo Barros. Mas, e eu tô colocando até por dentro da calça aqui, vocês podem ver, ó. Tá meio brilhoso. Mas não tá dando muita conta, não. Quanto aos meus, estão quentinhos. Eu não posso reclamar dos meus. Eu posso reclamar do meu, então. Reclamar dos teus, aqui os meus. Ai! Aqui. Eita, cara, minha. Então. Eu esqueci minha. Entendi. Eu saí do meio, tá meio molhado. Meio úmido. E agora? Agora vai ser assim mesmo. Mais úmido mesmo. Aí, o quê? Como tá sendo a viagem pra você? Tá sendo bom, muito frio, né? Mas gostosa, prazerosa. Quando tava aí com a galera toda, tava muito legal também, na Argentina, no Chile. E agora tá só nós dois também. Estamos curtindo, hoje foi muito bom o dia. Não rendeu muito quilometragem, mas pô. Foi legal demais estar dentro do navio, deu para descansar bem, a poltrona confortável, lugar quentinho, assistindo filme. Né? Eu até dormi um pouco.
internet tinha, então tava bem tranquilo, foi bem legal o dia hoje. Eu só não suporto esse frio desgramado aqui, puta que pariu. Se tivesse calor aqui seria uma viagem excepcional, mas aí não seria viagem aqui na carreteira, né? Porque nós estamos aí perto, entre a cordilheira e o mar. Aí no caso seria viagem na Amazônia. É, então, aí não seria na cordilheira, na carreteira que fica entre o mar e a cordilheira. Então o pessoal até dá risada que a gente fala que tá frio, eles falam que é verão aqui. Que ainda tá calor, que frio é daqui depois de janeiro, fevereiro, aí sim o bicho pega. Aí é neve pra todo lado, aí é frio que não acaba mais. Mas por enquanto tá bom. Então, posso falar uma coisa pra vocês? Boa noite. Boa noite, eu fui. Eu fui também.